Frente Mudança sugere para o Presidente da República a tua decreta loro em eleição presidencial e a fula em janeiro, Nilara. Dirigente Partido Frente Mudança Suzereba chefe Estado ato decreta loran eleição presidencial e a fulan janeiro nilaran, nune e a fulan março prepara ba campanha no eleição. Suzere, Rusi Partido Frente Mudança, kataki meados de janeiro, nai presidente hone bit prerrogativo presidente nien e ami Suzere meados de janeiro ne bela decreta uma lei, fixa ba eleição presidencial. E primeira ronda, a minha sugestão política, vai vir nelas permanente, na CNAR presidente, a minha sugestão é meados de março, na minha eleição, a tua campanha, a eleição, a votação. Se por conseguinte, eu falo ronda que doa, então, eu sugestão falo meados de abril, para realizar a eleição refere. Para que, exatamente dia 20 de maio de 2022, Beleona celebra cerimônia solene com a tomada de posse do presidente Fon eleito. Todo Partido Democrático precisa cumprir valores de democracia, não precisa for tempo para o povo, onde participa e a eleição tu regra no livre. Pedindo do Partido Democrático, não vemos que a responsabilidade de voto, tu instala valores de democracia, vai ter um processo de construção do Estado, precisa cumprir a construção e manter os valores de democracia. Prática não é bem que a tem que lautuir da democracia e o que não é povo e precisa for tempo para o povo para a tua beletuir a eleição ho livre ho regra sobre tudo, mas que ita a pandemia ou COVID-19, mas bem ita carac cumprimenta na fatia em constituição e lautuir o processo todo, importante, votos para a União, mas que resulta para o Presidente da República e o Parlamento Nacional. Tuir Azenda e a Loron Aban, chefe de Estado, continuarão no Partido Político Sirani Hanoi, com a bata decreta Loron eleição presidencial. Bem-vindas, Menis, Ziemen.